Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, eu e a Thaís estamos de férias na praia de Enseada, São Francisco, né Thaís? Isso mesmo. Só que a gente tá de férias, mas tá trabalhando, né? Claro. O pessoal tá mandando bastante lendas pra gente e a gente tamo indo atrás, tamo indo ver. E hoje a gente chegou aqui nessa lenda que foi passado pra gente, um casarão assombrado. Onde o dono desse casarão, ele era muito apegado com essa casa, com esse local. E quando ele morreu, ele ficou ainda assombrando o local. Ele ficou aqui, Thaís, o espírito. Nossa, dele. Thiago. Então a gente vai entrar lá dentro, vamos dar uma olhada, vamos mostrar tudo pra vocês. Já tá escurecendo quase, né, Thaís? Já é 6 horas, né? Uhum. Então a gente vai entrar lá dentro. E se tudo der certo, amanhã a gente vai voltar aqui fazer uma investigação sobrenatural. Isso mesmo, Thiago. Então, galera, já deixa muito like, se inscreve no canal e comenta aí se você quer que a gente volte aqui nesse casarão de noite, né, Thaís? Uhum. Que a gente vai voltar amanhã, beleza? Então, galera, vamos lá, vamos mostrar tudo pra vocês. Bora! Ah, isso parece ser enorme, né, cara? Uma mansão, né, Thiago? Nossa. Olha, fica na beira da rodovia aqui. Muito mato. Olha, que coisa linda, hein, Thiago? Olha. Essa coisa mais linda. Olha esses pedras aí na parede. Aham. Uhum. Ó, tem grade ali, Thiago. Olha o caminho. Olha. Dá uma olhada aqui em volta primeiro, né, Thiago? Nossa, Thiago, parece ser bem chique lá, hein? É, cara, parece ser casarão mesmo, hein? Thiago, será que não tem ninguém aí não, cara? Então. Olha aqui, Thiago, um ferro, ó. Aqui era a entrada, pelo jeito, e aqui, né? Era um lago, né, ó. Olha lá o lago lá. Aham. Olha que lindo. Thiago, tem um capacete. Vamos dar uma olhada lá. Será que tem alguém aí? Não sei, vamos dar uma olhada. Ó, parece que aquilo é churrasqueira, né? Lareira. Lareira. Olha que lindo, vitral. Thiago, como que não roubaram essas coisas, hein? E aí? Ah, aqui é churrasqueira. Churrasqueira. É isso. Oi. Nossa, Thiago, tem mais coisa lá pra baixo, ó. Parece que tem um barracão ali, né? Nossa, que legal, gente. Né? Uhum. Olha, parece que tem sótão, Thiago. Então, de lá eu vi uma janelinha. Vamos entrar pela principal aqui. Cuidado. Licença. Que casão. É isso aqui, cara. Thiago, é muito grande isso aqui. Fogão a lenha, né? Esse aqui é fogão a lenha. Mas aqui é onde nós entrou, que tem a churrasqueira. É morcego. Meu Deus do céu. Thaís, olha aqui. Meu Deus. Tem um porão. Thiago. Ai, tô passando mal. Tô com medo, cara. É morcego. Ai, meu Deus, dá um celular pra eu ligar a lanterna aqui. Tô a câmera. Cara, deixa eu ver se eu consigo subir aqui, pessoal. Olha a tampa, que jeito que é, cara. Cara, tem morcego, a Miguel aqui, Thaís. Tô. Caraca, velho. Pega a lanterna aí. Pode soltar. Tô. Que medo que daqui, mano. Paz do céu. Que é? Um sótão, Thiago? É um sótão. É uma mesa de telhado. Nossa, olha aqui, cara. Outra cozinha. Nossa. Que isso? Ó. Aqui eu acho que era quarto de empregada, Thiago. Será? Com banheiro, ó. Escritório. É, lavanderia. Mas é isso aí. Vamos filmar, vamos filmar. Grande, né? Aqui sai uma porta pra fora. Nossa, Thiago, aqui tem barracão, ó. Olha aqui, tem um negocinho, ó. Top, hein, cara? Legal, hein? Já tá escurecendo, Thiago. O que é isso? Acho que
busca pra lâmpada. Opa, morcego. Só viu o vulto. O que, que é aí, quarto? Aqui é onde nós estava, né? É aquele porão. Ah, tá. Cara, dá pra se perder aqui. Cara, essa casa é gigante. Cara, a coisa é feia aqui, que eles cruzeiram. Thiago, até o varão tá... Olha isso. Nossa, Thiago. Era um escritório. Era um escritório. Era um escritório aqui, cara. Caraca, mano. Olha a escadinha. Isso aqui era uma sala, duas salas também. Meu Deus, que casarão. Cara, isso não é esse dia. Olha aqui, esse é um quarto, né? Ai, só tinha esse quarto. E, oi? Cara, olha esse daqui, Cris. Aqui era uma suíte. Ai, meu Deus, Thiago. Só que uma dentro então. Dele. Olha a vergonha. Nossa. Vai baixo, ó, tenta filmar. Toma, vai você. Vai lá. Pera aí, deixa eu acordar minha chave aqui. Galera do céu, ó. Banheira. Os morcegos tá tudo doido aqui. Ah. Cara, olha essa sala aqui, meu. Ah, outro quarto aí. Olha essa parede aqui, Cris. Sensacional, cara. Tem mais cômodo aqui, ó. Ó, tem um sapato aqui. Tem mais quartos aqui, Cris. Cara, ó, esse aqui é um banheiro social. Olha. Banheirão, Thiago. Banheirão, cara. Ah, esse aqui é mansão, Thaís. Ó. Oh, olha aqui. Vou abrir. Abre aí. Cara, esse aí devia ser um... Tipo um estante. Abre o outro. Devia ser um estante, hein? É, maneiro e tal, né? Ó, aqui era outro quarto. Olha essa janela, Thaís. Bonito, né, Thiago? Cara, tem mais coisa pra lá, ó. Casarão mesmo, Thiago. Nossa, muito coisa foda. De gente. Por que que tá abandonado assim, né, cara? Então. Aí também, né, a história disso aqui, se for real, né? Thaís. Ah. Olha aqui. O Bob te colocar no cabelo de mulher. É, né? Ó, então é três quartos, um enorme com suíte. É gigante, Thiago, aquele quarto lá. Que casão, cara. Impressionante. Vamos dar mais uma olhada pra cá? E a frente dessa casa, Thiago? Coisa mais linda. Ó, pessoal, esse é o quarto do casal, então. Que é aquele que tem o banheiro. Suíte, né? Onde tem a... Ó, aquele espelho ali, do jeito faz parte daqui, ó. Que é onde tem a banheira. Caraca. E você viu que o chão é tudo madeira, Cris? Tudo madeira, e não é aquele solário antigão, não. Não. Aí aqui tem duas salas, ó. Tiago, dá uma olhada nas gavetas aí, vê se tem alguma coisa. Quer conseguir a carne? Não. Cara, parece que tem sangue aqui. Não tem nada, hein? Olha a vista daqui. Nossa, Tiago. É ali a rodovia, né, Thaís? Tiago, isso aqui é sensacional. Imagina esse festa de família, as coisas aqui. E esse capacete aí? Então, cara. Escadinha em volta. Cara, isso aqui é viga mesmo? Olha, madeira, né? Madeira. É madeira, pessoal. Olha aqui, né? Caraca, mano. Mas não tinha piscina aqui? Ah, não sei, Thaís, ó. Eu sei que tem parte lá pra baixo. Tá vendo? Uh-huh. E também tem mais alguma coisa. O que, que é isso aqui? Passarinho. Ah, pode ser, né? Ó, tem uma portinha ali, Thaís. Aqui é aquela cozinha, pessoal. Cara, olha essa janela. Tenta fechar ela. Acho que é por dentro que fecha. Olha. Cara, já tá ficando assustador, Thaís. Nossa, Thiago. Ah, é um negócio da pia, Thaís.
Cara, sensacional, hein? Thiago. Oi. Cara, vamos embora, vamos voltar amanhã de noite. Vamos. Porque hoje a gente não trouxe as botas, não trouxe nada. É. Eu queria trazer o K2 e o Spirit Box. Dá pra vir fazer o Spirit Box aqui. Vamos sair por aqui? Vamos. Cara, é uma floresta aí, hein, Thaís? Cara, morcego pra todo lado. Pessoal, é isso daí. A gente veio conhecer essa mansão aqui. A história daqui é sinistra. E a gente vai voltar amanhã, né, Thiago? Isso aí, vamos voltar amanhã. De noite, fazer a investigação sobrenatural, passar o K2 e, se tiver sinal, fazer o Spirit Box. Não se esquece de se inscrever no canal, deixa o like. É nóis, falou e fui!